Que tipo de homem você gosta? Favelado, favelado. Tem que ser trabalhador. Não pode mexer com coisa errada. Tá ligado? Um é dois. Um é dois. Três é cinco. Quatro. Quatro a gente pode fazer por seis, você tá ligado? Agora sim, verdadeiro casal, né? Porque os que passaram aqui tá meia boca. Tudo broxa, Zé. Tudo broxa? Tudo broxa. Como é que você sabe que o cara é broxa? Fala, rapaziadinha do canal. Bem-vindos a mais um vídeo nesse humilde canal. Chega, se inscreve, ative as notificações que hoje tem baile funk. Hoje tem show de MC L da 20. Estou presente no Asgar, o maior sábado de funk do Brasil. Chega, se inscreve e começa agora. Agora vou falar com as meninas. A dama de preto, dá uma voltinha. Dama de brilho. Mas não é preto isso? É. Então fica quietinha. O brilho tá dando mais reluzência. Mais o quê? Reluzência. Tá certo essa palavra aí? Tá, tá, né? Tá. Agora a dama de vermelho. É vermelho isso aí, né? É. Falou que não é preto. Não. Fala seu nome. Rafaela, me siga no Instagram. E a biscoitagem? Já começou com a biscoitagem, né? Vai ter que garantir meu trabalho. Começa agora o quadro. Eu quero um grande amor. Eu não quero um grande amor. Que tipo de homem você gosta? Favelado. Favelado. Tem que ser trabalhador. Não pode mexer com coisa errada. Envolvido. Como se veste um favelado? Moreno, tatuado. Fala seu nome. Vinícius. Vinícius. Vinicinho. Você se julga um favelado? Talvez, talvez. Talvez não, porque elas gostam de favelado, é ou não? Sou favelado. Favelado. Sou favelado. Qual das duas você gostou mais? A de vermelho. A de vermelho. Faça a sua cantada, vai. Você gosta de matemática? Não! Eu também não, mas acho que de você eu dou conta. O que você achou desse rapaz? Ele é legal, ele é extrovertido, mas... Melhor não, melhor não. Mano, vai, fala alguma coisa pra fechar, vai. Eu fiquei sem palavras, você me deixou sem palavras. Ué, isso é uma cantada? É, vai. Você me pegaria? Depois da meia-noite eu te conto. Não, depois da meia-noite? É. Melhor não, melhor. Como é que é o negócio? Eu queria saber se o canal não pegava os baleiros também. Faz a propaganda aí, vai. Fala de tudo que tem aí, vai. A gente tem balinha, tem pirulito de neon. Pera aí, qual balinha? Já esquisse que você fala? Tem Frigia, os Trident. Boa, boa, boa. E pra chupar, tem o quê? Pirulito pop, pirulito de neon. Mostra aí, mostra aí o pirulito. Pirulito. Pop aqui, tá ligado? Quanto que é? Quanto que é? Pop tá R$2 cada, faz a promoção por 3x5, tá ligado? Um é dois. Um é dois. Três é cinco. Quatro. Quatro a gente pode fazer por seis, você tá ligado? Quatro por seis. Se um é dois, três são? Três são seis. Entendeu? Três são cinco. No caso, na lógica, é ser seis. Mas a gente faz a promoçãozinha por cinco. Eu já vou aproveitar, já pode dançar uma prevezinha já? Vai vir música nova? Então vai. Então lança. Ó, tua mãe já avisou que não quer te ver comigo. Mas essa p*** Marie tem fetiche e bandido. Subiu lá no meu plantão, falando até que me ama, sabendo que eu sou envolvido. Então vem sua p***, vem jogando sarrando 2J, porque hoje eu tô de peça, é nós família. Envolvido, envolvido. Envolvido. Envolvido com a bala. Tá certo. Então vem, você sabe, né, editor? Tem que colocar os pi. Põe a galera aí, family friend aí. Vai viralizar. Tamo junto. Mãe, tô na Globo. Você que tava ali falando, a minha é de óculos. É, a minha é de óculos. Tá, mas já está pegando ou não? Lógico que tô. Tá. Pensa que eu vou dar a mão. Vou chamar que... ela aqui. Vou chamar. Já beijou? Não. Que lindo, é o selinho. Então não é sua ainda não. Ainda não, mas vai ser. Tá. Eu vou chamar um outro cara aqui também pra dar uma passar uma cantada nela. Não, você é doido? É minha. Você falou que ela é sua? É, ué. Proposta é melhor, você gosta de mulher de óculos? A mulher do mano, caralho. Não, é outra. Então pronto. Eu me garanto. Então posso chamar um cara aqui? Pode. Ela não vai pegar o cara? Não vai. Cadê ela? Foi no banheiro, olha lá. Ih, já foi pegar outro cara. Andressa, eu te adoro. Ai, meu Deus. É a primeira vez. Nem pegou ainda e já tá adorando, na verdade. Adorando, porque a mano é uma palavra muito forte. Muito forte, né? Muito forte. Agora sim, agora é do que é auge, né? Lógico, né? Auge é pra quem tem um poder aquisitivo, né? Toma aí, é o quê? Que isso aí? Mas tá vazia a garrafa. Para, não era pra falar aí. Mas a gente não pode iludir minha galera, né? É, curti a galera, bebeu uma esquisada. Nossa, que gatinha. Quem é que patrocina? Ah, nós. Tá dormindo, tá dormindo. Tá dormindo. Tá dormindo, né? Esse aqui é o lounge mais famoso do momento, assim. São as melhores agora. Melhores são vocês, é isso? Lógico, são as melhores, mano. Boys aqui, não tá dando pra vocês verem, mas tem uns boys aqui, mas qual que é desses boys? Ah, duro, tem que dormir. Chegaram? Duro, tem que dormir. Peraí, eles não vieram aqui dançar com vocês? Lógico que não. Por que não? Somos
seletiva. Mas estão com eles, então? Não. Vai rolar casalzinho aqui? Não. Como não? Claro que não. Vamos rolar casalzinho com você, você topa? Como é que é? Casal com você? É trisal, aí é trisal. Ah. Melhor não, melhor. Falar com quem? Fala seu nome aí. Luiz do Laguna mesmo. Falou o nome todo? Eu, Luiz Gustavo mesmo. Por que o nome todo? Eu, é requebrado. Você tá nervoso? Quebrado, é efeito do álcool mesmo. Você tá nervoso ou bêbado? Tô tranquilo. Não, tô pedindo desculpa, porque o pessoal aqui é da paz. Desculpa aí a galera aí, Family Friend aí. Mas você tá mostrando Family Friend, mostrando a bebida. Aqui não pode. Não beba não, galera. Obrigado pras crianças que estão assistindo. Respeitar pai e a mãe aí e não beba. Vem cá, fala seu nome. Prazer, DJ Marcinho. Mônica. Esse copo aí. Pera aí, não. Tá vazio, né? Pera aí. É, agora vamos fingir. Mônica. Calma. Vamos fingir que você tá sã. Eu estou sã. Finge. Olha lá a cara de quem não bebeu, vai. Você é cara de quem não bebeu, né? Sim. Eu vi que você tá acompanhando a sua amiga que está com boy. Sim. Mas você tá sem boy. Tô de boy. A boy? Tem. Cadê o boy? Olha lá o boy. Aquele ali? Melhor, né? Não, não é. Poderia estar sozinha, né? Poderia, eu estava, mas não estou mais. Ah, arrumou aqui? É. Quem deu, chegou em quem, assim? Ele chegou em mim, a gente se conhecia na internet. Ah, internet. E o que é que ele falou? Nada, a gente foi dançar lá. Ele também dançou? Aham. Uhum. Peraí, é você o boy dela? É eu mesmo. Pegou hoje a primeira vez, né? Exato. Mas já conhecia? Sim, sim. Ela tava aqui contando pra gente como é que você chegou nela, como que você conquistou ela. Ô, mano, conquistei ela, você não é o mesmo, pai. Não, eu já sei como é que foi. Ela falou que foi na dancinha. Foi na dancinha, né? Foi. Ela falou que você tava dando uma reboladinha. Como é que... Isso aí é só pra ela mesmo, tá ligado? Só pra ela, né? Só pra ela, tá? Tem sarradinha nela, não? Não, com ela sim, é óbvio. Você sarrou nela? Sim, pô. E o pai dela vai pensar o quê? Não é legal, né? Não é legal. Ele falou que sarrou em você, foi isso? Não. Não? Não. Não, foi ele que falou. Mentiroso. Isso não, né? Menina aqui do baile, são tudo envolvida. As meninas aqui do baile. Aniversariante do dia, né? Sim. 15 aninhos. Não? 19. Ah, mesma coisa, né? Porque 15 anos não pode, né? Ainda não pode, né? Não. 19 com o pai presente também não pode. Pode, pode. Seu pai aí? Meu pai é quem? Mas pode o quê? Pode tudo. Ele não tá entendendo. Pode tudo que eu quiser. Seu pai tá aí. Pode pegar alguém? Posso. Com seu pai olhando? Com meu pai. Olha nessa lente e avisa seu pai que você vai pegar alguém hoje. Eu vou pegar alguém. 19 aninhos de muita pegação. Beijo pra aquele boy que você tá pegando, seu pai nem sabe. Não pode, não pode. Por que não? Porque é segredo. Seu pai não aprova ele? É mais novinho que eu. Só aí, boy, um beijo. Beijinho, Mucilon. Mucilon? Por que Mucilon? Porque ele é mais novo que eu. Quantos anos? 14? 13? 16. 16? Tá pegando pra criar mesmo, hein? A mãezona tá online. A mãe tá on.